E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus, aventureiro, hoje quarta-feira, dia 24 de maio de 2023. Atualizando aqui os seis maiores açudes do estado do Ceará: Castanhão, Oroz, Guanabuiú, Araras, Figueiredo e Pedras Brancas. Vamos lá. Sexto maior reservatório do estado do Ceará, açude Pedras Brancas. Localização: município Quixadá, sistema Guanabuiú, rio Riacho Barrado, Riacho Sitiá. Açude Pedras Brancas tem uma capacidade de 456 hectômetros cúbicos, está na cota 117,93, está com volume 95,98 hectômetros cúbicos, que corresponde a 21,05% da sua capacidade. Está tendo uma vazão de perenização de 20 litros por segundo, atualizada hoje, dia 24/5. Nas últimas 24 horas, não teve nenhuma movimentação, zero. O seu aporte mês é de menos 1 centímetro. O seu aporte ano é de 4,39 metros, positivo. Está faltando para sangrar 9,05 metros. Vamos para o próximo. Quinto maior reservatório, açude Figueiredo. Localização: município Alto Santo, sistema médio Jaguaribe, riacho Rio Barrado, rio Figueiredo. Açude Figueiredo tem uma capacidade de 497 hectômetros cúbicos, na cota 86,10. Está com um volume de 74,30 hectômetros cúbicos, o seu que corresponde a 14,95% da sua capacidade. Está com uma vazão de zero, não está soltando nada. Atualizado hoje, dia 24/5. Nas últimas 24 horas não teve nenhuma movimentação. O seu aporte mês é de 16 centímetros. O seu aporte ano é de 3,66 metros. Está faltando para sangrar 12,90 metros. Vamos para o próximo. Quarto maior reservatório do estado do Ceará, açude Araras. Localização: município Vajota. Sistema: Acaraú. Rio: Riacho Barrado, rio Acaraú. Açude Araras tem uma capacidade de 859,53 hectômetros cúbicos, está na cota 153,20, com um volume de 875,33 hectômetros cúbicos, que corresponde a 101,84% da sua capacidade, quer dizer, transbordando, está sangrando, né? Dá uma vazão de 3,34 litros por segundo. Nas últimas 24 horas, perdeu 2 centímetros, teve uma perda de 1,58 hectômetros cúbicos. O seu aporte mês é de menos 38 centímetros. O seu aporte ano é de mais 2,46 metros. O seu sangrador tem uma largura de 265 metros. Está numa lâmina de 20 centímetros. De acordo com os dados aqui, tem uma lâmina de 20 centímetros sangrando o açude Araras. Vamos para o próximo. Terceiro maior reservatório do estado do Ceará, açude Guanabuiú. Localização: município Guanabuiú, sistema Guanabuiú, rio Riacho Barrado, rio Guanabuiú. Açude Guanabuiú tem uma capacidade de 1.534 hectômetros cúbicos, está na cota 131,54, está com um volume de 640,41 hectômetros cúbicos, que corresponde a 41,75% da sua capacidade. Está tendo uma vazão de 15 litros, não é vazão, é vazamento nas válvulas, atualizado em 24/5. Nas últimas 24 horas, ele aumentou mais um centímetro. Teve um aumento de 0,46 hectômetros cúbicos. O seu aporte mês é de 93 centímetros. Vamos ver se esse mês chega pelo menos a um metro, né? O seu aporte ano é de 14,29 metros. Está faltando para sangrar 2,96 metros. Vamos para o próximo. Segundo maior reservatório do estado do Ceará, açude Oroz. Localização: município Oroz. Sistema Alto Jaguaribe, rio Riacho Barrado, rio Jaguaribe. Segundo maior reservatório do estado do Ceará, açude Oroz. Açude Oroz tem uma capacidade de 1.940 hectômetros cúbicos, está na cota 197,25, está com um volume de 1.309,89 hectômetros cúbicos, que corresponde a 67,52% da sua capacidade. Está tendo uma vazão de perenização de 830 litros por segundo.
Uma vazão do Orós para o Feiticeiro de 105 litros por segundo. Uma vazão do Orós para o Lima Campos de 241 litros por segundo. Atualizado hoje, dia 24/5. Nas últimas 24 horas, não, mesmo soltando essas águas todas, não teve nenhuma movimentação. O seu aporte mês é de 35 centímetros. O seu aporte ano é de 3 metros e 24 centímetros. Está faltando para sangrar 2 metros e 16 centímetros. Vamos para o próximo. Em primeiro, Açude Castanhão. Esse é o maior reservatório do estado do Ceará. Fica localizado no município de Alto Santo. Sistema Médio Jaguaribe. Riacho, Rio Barrado, Rio Jaguaribe. Açude Castanhão tem uma capacidade de 6.700 hectômetros cúbicos. Está na cota 9113. Está com um volume de 2.141,73 hectômetros cúbicos, que corresponde a 31,97% da sua capacidade. Tem uma vazão de peranização de 5.674 litros por segundo. Uma vazão do eixão de 4.040 litros por segundo. Olha como subiu esse negócio aqui, aventura. Olha só, foi para 9.000, quase 10 mil, quase 10 mil litros por segundo o Castanhão está soltando. É aquilo que eu estava falando hoje, né? Teve até uma nota do SAAI de Morada Nova informando que o Castanhão aumentou a vazão do eixão para encher o açude lá de Morada Nova. Curral Velho está precisando. Bom, o Curral Velho nunca seca. E aqui nunca parou de vir água. Só acho que é muito. Vamos lá. Nas últimas 24 horas não teve nenhuma mudança aqui. Ó, eu não estivesse soltando esse tanto de água aqui, isso aqui tinha aumentado. Pelo menos um centímetro ou dois. Pode ter certeza disso. Seu aporte mês é de 20 centímetros. Seu aporte ano é de 5 metros e 5 centímetros. Está faltando para sangrar 3 metros e 87 centímetros. Beleza? Show de bola. Não, beleza, mas vamos dar uma olhada aqui nos açudes que ainda está sangrando. Vamos ver quais que estão sangrando ainda. Vamos lá. Olha aqui, Rodrigo. Ainda estamos com 50 açudes sangrando. Está diminuindo. 50 açudes sangrando ainda no estado. 30 açudes está com um volume acima de 90%. E a cota ainda não é superior à cota de sangria. É, 32 açudes com volume inferior a 30%. Vamos dar uma olhada onde é que tem esses açudes aqui. Vamos lá. Aqui, Rodrigo, aqui é o mapa do estado do Ceará, com todos os açudes, né? Vamos limpar ele aqui, ó. Agora vamos colocar só os açudes que estão sangrando. Vamos ver. É, mas na região aqui do... Olha, essa região aqui... Tá bom, mas na região do Banabuiú, o São José ainda está sangrando. O Patu ainda está sangrando. O Xeramubim está sangrando. Isso aqui, o Fogareto está sangrando, mas joga para dentro do Xeramubim. São José 1 também está sangrando. E o Jatobá também está sangrando. O Jatobá joga para dentro da barragem de Milhã. Beleza? Esses seis aqui, que estão tendo água, na realidade são quatro, vamos contar quatro, que é só o São José, que Xeramubim, Patu e São José 2. E essas águas são vindo para dentro do Banabuiú, né? Porque o do Fogareiro está sangrando, mas vem para dentro do Xeramubim, e o Xeramubim só do Banabuiú. Então vamos contar só Xeramubim. Beleza? Show de bola. Tamo junto. E aqui foi a atualização dos açudes no estado do Ceará. É show? Tom Aventuras. Família sob rodas. This is so...